Cedo, porque eu tava conversando com um amigo meu e ela não tava nem sabendo o papo chegou. Gente, que eu tava namorando. Mentira! Ele é meu amigo, foi uma brincadeira que ela fez. E todo mundo que tá perguntando, não, não é namorado, é amigo. E a gente tava conversando sobre negócio. A Virgínia chega por trás e filma e coloca que eu tava namorando, mas não, gente, ele é só meu amigo mesmo, tá bom? Esclarecido aí pra todo mundo.